O ventilador de mesa e parede da Ultra veio para ajudar a refrescar os dias de calor. Para começar, são 3 velocidades, 50 watts de potência e inclinação ajustável para você deixar ele do jeitinho que preferir. Além disso, ele tem 30 centímetros de diâmetro, 6 pás e oscilação horizontal automática que ajuda a espalhar mais o vento por todo o ambiente. Isso sem falar na praticidade que ele oferece. Afinal, esse modelo pode ser usado tanto no chão como em paredes, viu? Adorei! E uma dica legal para você limpar seu ventilador é retirar a grade e passar um pano úmido com água e sabão neutro. Aproveite e adquira a troca certa, que garante a troca do seu produto caso ele apresente defeito após o período de garantia de fábrica. E aí, consegui te ajudar?